beleza? Thiago na área, meus parça, para trazer aqui para vocês mais um episódio da Master Liga com o Corinthians, com o Timão, beleza? Terceira temporada 2020, o Thiago ganhou mais um troféu em sua carreira, a Copa América 2020, beleza? Ganhamos então a Copa América, pessoal. E agora, velho, tem aqui, vamos focar novamente no clube. Tá chegando muitas propostas para liberarmos jogadores, mas já recusamos o que, pessoal? Já recusamos aí. Não vamos liberar Matheus Vital por 90 milhões e nem Paulinho aí por 107 milhões. Mas existe assim uma possibilidade de nós vender o Felipe Luiz. Nós pedimos aí mais um pouco de dinheiro, 131 milhões. Se eles aceitar, nós vamos vender sim, ok? Aí eu vou montar um time melhor ainda. Sempre assim, jogadores vão, mas o clube sempre, o clube sempre fica, ok? Um time melhor ainda, sempre fazendo um time pra sonhar com Libertadores, sonhar com o Mundial como nós estamos sonhando e sonhar com o Campeonato Brasileiro, beleza? Hoje temos três partidas aqui, como nós, eu prometi que quando acabasse a Copa América nós ia voltar com três partidas. Então, como eu tô cumprindo com minha promessa, vamos voltar a fazer três jogos. Deixa o gostei, ok? E se inscreva-se no canal, estamos chegando a 3 mil inscritos aqui no canal Thiago Gamer. Beleza, pessoal? Compartilhe o vídeo aí com seus amigos, com sua família, pra ajudar o Thiagão a chegar a bater aí 3 mil inscritos. Vamos lá, então? Partiu? Deixa rolar? Então vamos lá, cara. É o time normal, mas nós temos que arrumar já o plano de jogo. Vou voltar aqui com vocês daqui a pouco. Pronto, pessoal, aí está o plano de jogo. Nós vendemos alguns jogadores, como eu falei, mas volta tudo de novo. Dragovic chegou, Diego Lopes chegou. E aqui um jogador que veio para ser titular no lugar do Douglas, que já foi vendido aí, é o Michelin, ok? Estamos fazendo já reformas no time, porque o time nessa temporada tá muito sem jogadores, então não aguenta jogar o brasileiro. Por isso eu tô vendendo alguns jogadores, para trazer novos jogadores com muita potência, beleza? Vamos lá então, primeira partida do episódio, Fluminense contra Corinthians, deixa rolar. Entre Fluminense contra Corinthians aqui no Maracanã, rodada 15 do Campeonato Brasileiro, beleza? Vamos embora, melhorar de vez o Campeonato Brasileiro, porque estamos ruim na tabela e é sempre bom, cara, sair com vitórias, beleza? Ganhando aqui, nós já melhora muito a tabela, beleza, pessoal? Vamos lá então, deixa rolar. Começa a partida entre Fluminense contra Corinthians. Felipe Luiz, pode ser os seus últimos jogos aqui com a camisa do Timão. Tenta fazer o drible, a bola voltou para Rodriguinho. Corinthians ainda não fez nenhuma mudança, só o Michelin aí, que está como titular. Arrascaeta driblou, tocou, Henrique Dourado tenta, tira a defesa do Fluminense. Começa a 15ª rodada aí do Campeonato Brasileiro. A volta do Brasileirão depois da Copa América, o Corinthians vai tentando melhorar, o Corinthians vai tentando já atacar desde o início. Nós perdemos jogadores aí, três jogadores, tá? Desses três, um era titular, mas não tão importante como o Douglas. Então estamos vendendo, por enquanto nenhum jogador foi importante aqui que vendemos, tá bom? Vendemos o goleiro Everton e vendemos o ponta esquerda Clayson, como eu falei, jogou 50 e poucas partidas aí e fez apenas 4 gols. Estatísticas, cara, mostra como o jogador foi no time. Pedro Belo toca ali, Ayrton Lucas chegou, tocou, que jogadaça! Ela explode na trave, quase, quase gol do Fluminense novamente. O Fluminense fez jogadaça, mais bola onde a Arrascaeta para Romero. Romero chegou, fez o corte, tocou no meio, para Dourado! Pro gol! Henrique Dourado, gol do Corinthians! Cara, você tá com peso assim, tipo, tem que começar a ganhar no Campeonato Brasileiro e subir na tabela, porque se nós não ganhar a Libertadores, nós podemos ficar fora da Libertadores da próxima temporada. E aí tem que começar a jogar bola, e agora no meio da temporada o time desmanchou novamente, perdendo jogadores que não eram tão importantes, mas agora tendo menos jogadores do que já tinha. É muito difícil, pessoal. É muito difícil. O Corinthians levando pressão aqui no Maracanã, fora de casa, mas abre o placar com o Henrique Dourado. É a lei do ex. Já jogou no Fluminense, fez história e agora faz contra o Fluminense, o artilheiro da história aí das últimas três temporadas no Corinthians.
Rodriguinho leva a bola, chance boa aí. Chega bem Rodriguinho, partiu Rodriguinho, tocou pra Romero. Romero é venenoso, partiu Romero, bateu pro gol! Golaço! Pro gol! Romero! Golaço do Corinthians! Velho, que jogadaça, chute colocadíssimo. O Corinthians vai do segundo aqui no Maracanã. Fluminense 0, Corinthians 2, Henrique Dourado e Ângelo Romero. Olha aí a chance do Fluminense. Olha o gol, olha o gol. Gol, Pedro, gol do Fluminense. Fluminense diminui o placar aqui, pessoal. Com o Pedro no toque ali, já não tinha goleiro. Chute ali no canto direito do Balbuena. Fluminense 1, Corinthians 2. O Corinthians vai confirmar. Vai confirmando por enquanto, mas não tem nada decidido ainda. Definido a vitória nesta partida. Cara, rodada 15 concluído. São Paulo venceu por 4-1 do Palmeiras. Corinthians vence aí por 2-1 do Fluminense. Vamos então aqui. O Corinthians de 11 sobe pra décimo, né? É, o Corinthians não tá assim tão bom. E aí a vantagem do São Paulo, que é o líder, é de 12 pontos. São Paulo, Santos e Botafogo, terceiro colocado. Botafogo, que é o atual campeão brasileiro, ok? É, vamos ir melhorando. Hoje tem mais duas partidas do brasileiro, então é só brasileiro. É bom que nós vamos melhorando o brasileiro e focando mais, tá bom? Eu espero ganhar essas três partidas. Agora é na Arena do Corinthians, volta à Arena enfrentar o Internacional, ok? Então, pessoal, temos aí mais dois jogos pra jogar e será na Arena Corinthians esses dois jogos, beleza? Corinthians aí vai com essa camisa belíssima nesta partida aí do Ayrton Senna, número 3. Cara, essa camisa é muito bonita mesmo. E o Internacional com a sua camisa tradicional, beleza, pessoal? É, a negociação do Felipe Luiz, que está no Corinthians, fracassou, então ele deve permanecer no Corinthians. Ele tá com uma viral muito boa ainda. Então, pessoal, uma coisa que eu queria perguntar pra vocês aqui é... Perguntar não, né? Pedir aí pra vocês é que vocês começam a trazer nos comentários aí quem nós podemos trazer. Nós, no momento, estamos com 145 milhões, então é sério, velho. Dá dica agora mesmo pra você não esquecer, agora no comentário. Dão dicas aí pra quem eu posso trazer aí. Vê aqui, ó, vamos ver o time. Tá faltando um atacante também, tudo isso. Mais um meio campo, era bom. E mais um lateral direito e um atacante. Então falam aí as peças que eu posso trazer aí pra contratar, ok? Vai começar o jogo aqui na Arena Corinthians. Corinthians contra Internacional, ok? Vamos lá então, pessoal. Corinthians com essa camisa belíssima aí, número 3. Que eu trouxe poucas vezes, incrivelmente eu trouxe poucas aqui pra vocês acompanhar essa camisa. Corinthians jogando com essa camisa aqui, é preta e dourado aqui nas, é, na numeração e outras coisas, né? A listra também, muito da hora mesmo esta camisa do Corinthians, beleza? Vamos então lá. Lateral Michelinho ali consegue fazer um belo drible. O Corinthians chega já com perigo e belo toca ali pra Rodriguinho. Vai bater pro gol, Rodriguinho. Levou a falta, olha a chance. Tocou, era pra ter batida, não. Olha o Felipe Luiz, recebeu pra bater pro gol. E o goleiro dá um tapa com ela. Estourou o Felipe Luiz a bola. Vem Corinthians com o Rei. É falta. É falta no Rodriguinho ou é pênalti? O juiz tá dando pênalti, eu acho, cara. Rodriguinho levou ela toda. E é pênalti, pessoal. Pênalti em Rodriguinho. Pênalti no Corinthians para quem bater. Não foi pênalti. Caralho. Vai Paulinho então pra cobrança. Tá baixa a barreira. Agora é a hora de fazer o gol. Paulinho com fé no pé. Partiu, bateu na trave. Deveria, não deveria ter colocado mais ainda o chute. E é outra falta que o Paulinho sobra, recebe ali. Cara, aí fez até aquela posição pra não receber a lesão. Meus amigos, o Internacional tá judiando do Corinthians. Vem Paulinho de novo, tem outra chance. Agora com fé no pé, chance, pode fazer o gol. Agora dá muita curva.
Balbuena leva a bola, chance boa. Romero dá belo toque para Rodriguinho. Agora encheu o gol com o Rodriguinho. Chance boa do Rei. Rodriguinho chegou, partiu, vai bater. Foi travado, vai subir com tudo, Balbuena. Rodriguinho chegou, Felipe Luiz ali no cruzamento. Olha o Dourado no rebote. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Henrique Dourado, gol do Corinthians! Balbuena ganha de cabeça, nenhum. Felipe Luiz cruzou. O goleiro pegou ali no contrapé. E Henrique Dourado abre o placar para o Corinthians, pessoal. Cara, o Dourado, depois que o Corinthians estava no auge, assim, vamos dizer, depois que ganhou a Libertadores e o Mundial, estava jogando muita bola. Com a Arrascaeta, depois todo mundo. O Dourado não fazia mais gols. Mas nós estamos percebendo aqui que o Corinthians está decaindo. E agora quem sempre chama o gol é ele, Henrique Dourado. Faz mais um neste episódio. Faz tempo que eu não vi ele fazendo assim, dois gols em um episódio, velho. Faz tempo mesmo. Dada 16, concluído, o Corinthians vence mais uma. Vamos ver o São Paulo. São Paulo perde pro Sport Recife. O Corinthians já vai dando aquela chegada. Corinthians em oitavo, Flamengo em segundo, agora com 31. Cara, estamos melhorando. Neste mês aqui, 7, 2 partidas, 2 gols, 2 partidas, 2 vitórias, ok? 3 gols marcados, 1 sofrido. E, nossa, o Corinthians agora, este mês agora só foi 2 jogos. Controlou aqui o mês de julho no Campeonato Brasileiro. Os jogadores foram Maison, Zé Ivaldo, Rodrigo Caio, Ronaldo, Felipe Luiz, Bruno Consendei, Everton Felipe, Lobo, Paulinho, Romero, Dourado, ok? Bem, infelizmente nunca dá pra jogar todas as partidas, beleza? Por isso estreia aí o goleiro Diego Lopes, o Armani, que jogou a final até da Copa América, foi até a final, cansou pra caramba e já jogou 2 partidas seguidas do Corinthians, tem que agora dar uma descansada. Ele foi goleiro titular da Argentina na Copa América. Entra Pedrinho, Matheus Vital e Zé Rafael. O Matheus Vital tava jogando muito antes da Copa América com a camisa do Corinthians, eu espero que ele continue assim, beleza? Mesmo uniforme aí, o Corinthians vai a campo, todo preto aí, com listras douradas aí. Homenagem ao Ayrton Senna, esta camisa, uma camisa sensacional, como eu falei. Vamos lá então, Corinthians contra Bahia na Arena do Corinthians. Olha a chance do Bahia, saiu o Diego Lopes, tentou fechar o gol, olha o gol, gol, Júnior Brumado, gol do Bahia. Sem chances a Diego Lopes, estreante do dia. Aí com a camisa do Corinthians, o goleiro tentou fechar o gol, mas os baianos abrem o placar. Corinthians 0, Bahia 1. Quem está estreando também, além do Diego Lopes, é esse daí, Bragovic. Beleza? Zagueirão, xerifão do Corinthians, que deve ser ele, Balbuena e Wallace. Três zagueirão, beleza? Vem Michelin, lateral direito do Timão agora. É titular absoluto, chegou. Vai cruzar, rasteiro, não deu. A bola volta, Paulinho tenta ganhar de cabeça, mas volta ali. Paulinho ganha de novo, é falta para o Timão. Paulinho da raça, do jeito corintiano de ser. Vai dar o toque ali. Apresenta Paulinho, tocou pra Michelin. Michelin encarou o Elber. Michelin encarou o Elber do jeito que dá, tocou. Vai pra frente o Corinthians com o Matheus Vital. Do jeito que dá, Matheus Vital chegou, cortou. Vai cruzar, tinha ali o defensor baiano. Vem Corinthians, é Rafael, partiu, bateu. Ah, era o gol. O número 7 do Timão, Zé Rafael, deveria ter levado mais. É a lei do ex, cara, tem que fazer hoje. Zé Rafael roubou a bola, tem Romero ali. Romero, agora sim, agora eu quero ver, agora eu quero ver. Romero chegou, cortou, tocou, olha a chance do Pedrinho, na trave, Pedro de novo, pro gol do garotinho Pedrinho, gol do Corinthians. Jogadaça do Romero, não foi fominha, tocou pra Pedrinho que chutou no contrapé, primeiramente bate na trave e volta no pé dele. Quem tem sorte tem, o Pedrinho tem sorte, e Pedrinho faz o gol no finalzinho do primeiro tempo, empata a parada, Corinthians 1, Bahia 1. Olha a chance do Bahia, Diego Lopes fecha o gol, ali no Ribeiro tá agarrando pra caramba.
Diego Lopes de novo, outro cruzamento aí para a Bahia. Para a Bahia é foda, hein, cara. Para o time baiano aí, vamos dizer assim. Olha o Elber, chance bom, agora não teve chance. Arrede, gol, Júnior Brumado, o segundo dele na partida, gol do Bahia. Diego Lopes até tentou, mas foi em cima do Diego Lopes. Quando ele saiu aí, foi na rede do gol do Corinthians. Corinthians 1, Bahia 2. Romero leva a bola agora sim, agora eu quero ver, agora eu quero ver. Romero partiu, bateu, pegou o goleiro. Pegou o goleiro Edson, acho que é o nome do goleiro do Bahia. O Corinthians tenta, o Corinthians insiste, é com esse daqui, Matheus Vital. Muito tempo sem jogar, chance é boa do Corinthians, perdeu a bola, Zé Rafael, chegou, cortou, Zé Rafael, pegou de novo o goleiro do Bahia. Outro escanteio corintiano, Felipe Luiz, com fé no pé, olha a chance do gol, Romero tenta, Gregory, o Corinthians insiste. Vem Corinthians com Michelinho, 89 minutos, última jogada, Michelinho tocou errado, Paulinho tentou. Pessoal, Corinthians vai ser derrotado, fim de papo aí, Dragovic ainda recebe a falta, é pra mandar todo mundo pra cima, né? Mais um chutão, acho que vai acabar. Vai dar chutão lá, vai que sai o gol do Corinthians, Paulinho no cruzamento, goleiro Cassiano pegou. Agora sim, o juiz não vai acabar a partida, o Cassiano ainda fazendo demora. Fim de papo, pessoal, Corinthians 1, Bahia 2. Esta partida, então, o Corinthians foi derrotado e o São Paulo perdeu por 4-0 do Fluminense. Então, o Corinthians de oitavo caiu para nono, né? Mas a liderança ainda tá 35, Corinthians com 26, Corinthians 9 pontos atrás do São Paulo. Se o Corinthians ganhasse, ficaria só 6 pontos atrás, mas tá bom, né? É, o Corinthians tá 9 pontos atrás, tá bom? Já melhoramos mais os resultados, ok, pessoal? Então eu vou ficando nessa, é só nós não perder mais, vou ficando nessa daqui, eu espero que vocês gostaram do vídeo, se gostaram não esqueça de deixar o gostei, valeu então, é isso aí, deixa o gostei, compartilha o vídeo aí, o Thiagão tá chegando a 3 mil inscritos, então compartilha o vídeo, beleza? Se inscrevam-se no canal pra ajudar o Thiagão, como eu falei, então é isso aí, valeu, um forte abraço, tamo junto, até a próxima, valeu e foi! Yeah.